baixinho porque eu tô no aeroporto. É isso, pessoal. Pra quem não assistiu o último vídeo, corre lá assistir. Eu tô vindo aqui, eu tô no aeroporto. Tô esperando meu namorado, que tá chegando agora. Pra eu, enfim, conversar com ele e ver o que, que a gente vai fazer, se vai dar certo, se não vai dar, enfim. E eu vou mostrar tudo pra vocês aqui. Tô falando muito baixinho, todo mundo tá olhando pra mim. Tô gravando no celular aqui. Tô em São Paulo já tem um tempo. Então aguarda aí que eu tô esperando meu namorado chegar. Eu tô olhando toda hora aqui na tela pra ver de qual voo ele vai sair. Eu tô aqui dentro esperando pra fazer a conexão no mesmo voo que ele. Meu namorado ou não meu namorado ou meu ex-namorado, eu também não sei. Mas é isso, pessoal. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos. Se você tá gostando, clica muito no gostei, me ajuda. Corre lá no meu Instagram, corre lá no Instagram do Dedé. Comentem, fiquem juntos na última foto. E é isso, pessoal. Vamos esperar pra ver o que, que vai acontecer. Gente, ele tá vindo, eu vi ele aqui. Ai, meu Deus, tô nervosa. Pessoal, vim no banheiro aqui rapidão pra falar com vocês. Não ia ficar gravando lá esse momento e tal, né? Resolvi não gravar, mas olha, ele falou pra gente ir pra casa dele agora. A gente vai pegar o avião pra Belo Horizonte e lá a gente vai conversar. Ele falou que queria mesmo, que ele ia me falar, que queria conversar. Então a gente vai pra lá agora e vamos conversar, vamos decidir tudo. E assim que eu chegar lá, eu volto aqui pra falar com vocês. Hoje já é outro dia. A gente já tá aqui na casa do Dedé. Com sono, cansado. Eu não gravei ontem pra vocês, que foi um momento muito nosso, assim. A gente precisava de um tempo pra gente conversar. Então a gente conversou muito ontem. E nós decidimos que nós vamos terminar. Imagina! A gente decidiu de vez. Bom, eu vou explicar agora com calma pra vocês, porque eu fiz aquele vídeo pra vocês antes de ontem à noite, tudo na loucura, né? Tudo rápido, só pra explicar o que tinha acontecido. E assim, como eu falei pra vocês, a gente tava lá no México junto e tal, e acabou que vocês viram o que aconteceu no vídeo. Eu fiquei doida com ele porque achei um sutiã no quarto dele. Não, mas amor, agora fala comigo. É, eu entendo. Imagina, ó, e a gente... eu vou pro México e você chega a fazer uma surpresa quando você abre a porta do meu quarto e tem uma cueca em cima da minha cama. Se não fosse o Gabriel, eu ia ficar com... Não, exatamente. E eu falei pra você que eu fui sozinha porque você não tinha contado pra mim que sua irmã tinha ido junto. Uhum. É porque, tipo, a minha irmã não ia. Só que como era aniversário dela e do meu pai, eu resolvi dar um presente pra eles. Ela mora nos Estados Unidos, então a parte não conheceu não ela. Não conhecia ela, gente. Dos Estados Unidos pra Cancún é bem mais barato e mais rápido. Uhum. Então eu comprei uma passagem pra ela e ela veio, tipo, no outro dia. Então, tipo, eu nem cheguei ia falar com a Paty que ela ia. Sim. E ela ficou lá no meu quarto, as coisas dela. Então, e aí quando o pessoal do hotel liberaram pra eu entrar, eu entrei fazendo um tour. Você chegou a ver o vídeo? Não. Eu entrei fazendo um tour no quarto e aí eu tipo... O que tá acontecendo, sabe? Eu fiquei sem reação. E aí eu esperava você entrar pra conversar, mas daí, tipo, aquele sutiã em cima da cama. Aí eu fiquei doida. Eu falei, não, eu vou embora. O que, que eu tô fazendo aqui? E aí, tipo, me bateu um arrependimento de ter ido pro México. Nossa, e aí me bateu... Imagina pra voltar. Se realmente fosse uma pessoa e tal, você ia voltar o voo inteiro, tipo, triste, brava. Ia ser horrível. Ia ser horrível. Imagina, gente, imagina se ele tivesse com a menina lá mesmo. Ué, mas teoricamente você tinha terminado comigo, né? Amor, mas eu tinha terminado só... Meu Deus, eu tinha terminado fazia quantos dias, André? Ué, mas... Terminou. Mas dava tempo já de ter encantado com outra já. Ué, se eu quisesse fazer isso pra poder esquecer você. Gente do céu, ferrado. Não, tá tô brincando doido. Com você, amor. Não, mas olha, gente, é sério. Então imaginem o susto que eu tomei. Claro que eu com certeza tive uma atitude
descabeçada, eu explodi mesmo. Ah, mas qualquer um se visse isso. Qualquer um, não adianta, principalmente mulher, né, gente? Nossa. E você nem, tipo, conhecia a minha irmã. Eu não, exatamente, eu não conhecia a irmã dele. A única coisa que eu sabia que ele contou pra mim, que ela é mais reservada, ela não gosta de aparecer, não, não gosta de gravar, essas coisas, não gosta de gravar. Então por isso que quando ele me contou que era a irmã dele, eu fui lá pra ver se era ela mesmo, porque ele já tinha me mostrado por foto. Aí eu nem conversei com ela pra mostrar pra vocês, porque eu sei que ela não gosta. Mas assim, foi um susto enorme. Mas, e ela é americana, é. Ela, tipo assim, a Paty nunca tinha visto ela pessoalmente. Aí eu já ia chegar gravando também, não dá, só, né, só por gente? Foto. Ela, tipo, fala português e tal, mas ela nasceu nos Estados Unidos, ela vive lá, então, tipo, uhum. Ela não veio visitar, desde que eu comecei a namorar a Paty, ela ainda não veio visitar aqui, então uhum. Não deu pra ela se conhecer. Mas enfim, aí passou esse episódio, a gente fez as pazes, ele esclareceu tudo as coisas e a gente ficou bem. Aí, por causa disso, acabou que rolou uns outros estresses lá no hotel também. Teve uns outros BOzinhos que eu não vou citar aqui. Como todo relacionamento, como todo, né, relacionamento, gente? Normal. Mas a gente ama também falar as coisas pra vocês, porém, a gente também tem que reservar algumas Sim. coisas da nossa vida, porque não dá pra gente expor tudo também na internet, porque acaba Sim. que é muita exposição. Mas a gente ama compartilhar, pelo menos, as coisas boas com vocês. Verdade. Então não tem necessidade da gente também ficar compartilhando as coisas ruins que existem. Vamos compartilhar coisas boas, né? A vida já tem tantas coisas ruins, porque a gente gosta de passar só a nossa alegria pra vocês. Porque vocês estão gastando o seu tempo aqui já vendo o vídeo da Paty, uhum. da família dela, os meus também. Então a gente quer alegrar vocês com o nosso relacionamento, com tudo que a gente vive. É, isso acabou que a gente teve umas outras briguinhas, umas outras coisas lá que aconteceu durante o tempo que a gente tava lá, que é normal. E daí lá, assim, na hora do calor do momento, eu acabei falando, então vamos dar um tempo. Aí ele falou, vamos. E aí ele foi pro quarto dele, eu falei, então tá, então amanhã eu vou pra casa. E aí eu vim. Só que chegando em casa, eu falei, que besteira. Olha por que que a gente brigou, olha o que que aconteceu. E ele também ficou lá, a mesma coisa, né, amor? Uhum. Tanto que ele falou pra mim que Eu só queria ir embora. É, tanto que ele falou pra mim que queria chegar aqui no Brasil e já ia falar comigo pra ir ou lá pra casa ou pra eu vir. E aí quando eu cheguei no aeroporto, gente, eu não gravei pra vocês porque foi um momento muito nosso, mas a gente se abraçou já na hora, já pediu desculpa, já perdoou e já chorou e foi todo aquele drama que vocês imaginam. E aí a gente foi aqui pra casa dele, a gente conversou muito. E a gente sabe que essas coisas acontecem, mas que a gente precisa amadurecer com cada coisa que acontece, cada atitude. E a gente conversou muito e quando acontecer de novo da gente brigar, a gente vai ter mais calma, mais paciência, vai ficar mais calado. Mas é muito bom pra gente amadurecer e a gente aprender com as coisas. E a Bíblia fala assim, como o ferro afia o ferro, um amigo afia o amigo. Então, acima de tudo, nós sempre fomos amigos também. Verdade. Então, o ferro afiar o ferro dói, sai faísca, só que no final os dois saem melhor. Verdade. Então, às vezes existe o atrito, mas é pros dois crescerem. Verdade. E aprenderem. Verdade. Então faz parte. Mas então deu tudo certo, a gente tá aqui agora, eu vou ficar uns dias aqui na casa dele. Aí a gente vai fazer umas coisinhas que eu vou gravar pra vocês. Aqui em Belo Horizonte parece tá que tá tudo fechado. Gente. Eu queria sair jantar, tá, gravar tudo fechado. E fazer umas coisinhas românticas. Dá pra gente fazer um piquenique. É, eu acho uma boa ideia. Tem uma lagoa aqui, né? Como é o nome? Lagoa da Pampulha. Eu não conheci ainda, ele vai me levar pra conhecer. E é claro que eu vou passar esses dias aqui na casa dele, vou gravar pra vocês, vou mostrar a família dele. Enfim, todas essas coisas, vocês sabem que eu, a maioria das coisas da minha vida eu mostro pra vocês. Tem algumas coisas, como o Dedé já falou pra vocês, a gente vai manter mais reservado. Mas a maioria eu coloco aqui pra vocês, tá, gente? Então se você gostou desse vídeo, clica muito no gostei. Estamos juntos sim, né, amor? Sim. Corre lá no meu Instagram, no Instagram dele, comenta na última foto, dá aquela força pra gente, que vocês sempre fazem. Dedé também. Oi. Você já contou a história desse pingentinho aqui? Nunca contei. Mas vai ser história pra um outro vídeo, gente. Bom, gente, é isso. Um beijo muito grande pra você que assistiu até aqui. Clica muito no gostei, se inscreve aqui no canal se você é novo, tem vídeo novo todo dia. Que a gente dia. Tá quase batendo... Um milhão. Isso mesmo. Então dá aquela força pra gente. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.